Fala galera, canal 2, mais um vídeo de futebol, que todo mundo pede vídeo de futebol, nós tá botando vídeo de futebol e vamos fazer isso aí. Eu dá falei lá, que é vinte de branco, o cara vem de branco, meu fã. Campeonato, quem ganha mesmo, né? O time de amarelo, né? O Bayern Panelinha. Quantas vezes já perdeu pra mim mesmo? Tá gravado? Tá. Não tem como mentir, né? Beleza, cadê? Quem é? O Crispim vai no gol? Crispim beleza, o outro vai bater falta. E o caso for isso, né? Resolve um contra um agora. Beleza, você quer ir por último, quer ir primeiro? Não, Marcos, não. Bora, ele quer pegar eu no futebol depois do almoço. Depois do almoço, aí fica fácil. Eu não almoço, não? O cara não almoça, tá levinho, tá fininho, vem jogar comigo, acabei de comer uma feijoada, mano. Aí o cara é... Tá reclamando. Vamos, 4 horas. Vamos, 6 horas. Quer ser o primeiro ou quer ser o último? Eu quero ser o último. Beleza, então eu começo. Deixa os meninos indo bem. Crispim após. Já vai garoto. Pressão já, oi, né? Quem vai mais gol? Quem soma mais gol? Beleza, já fiz voleio, o Crispim ganhou já. É, o Crispim ganhou. Na falta, pai, manda. Vamos lá, vamos lá. Como vocês podem ver, no voleio ninguém segurou eu, porque, ó, isso aqui não sai nem do chão pra chutar. Aí, Vitinho, tá te zombando de você, Vitinho, você vai deixar? O outro aqui, ó, pelo amor de Deus. Ô, Zangado, chega aí, né? Tem que dar umas aulas pra eles, porque os caras aí tá muito ruim. Quer entrar no canal desse jeito? Desse dando jeito. Volei dele é... É volei, vai, você vai jogar a bola? Ele tá vindo aqui pra dar o volei, ó. Esse volei eu não tô entendendo, tá louco. E ele fala que vai fazer, como quantos... O gigante tá pipocando, e não tá vindo, tá com medo do Vitinho. Tem que vir ganhar do Vitinho pro Vitinho embora logo. Só tá atrapalhando. Quantos gols de bike ele tem que fazer? 370. E não tá acertando nenhum. Na caixa eu já tô quase. Na caixa é 270, ele tá com 2. Vem, tá quase. Ó, o pai já tá quase chegando. Você sabe que eu tô. O pai tá onde? Ó, esse cara é fraco demais. Ó, fraco demais. Vou mostrar pro Crispim que não tem aliança aqui. Fã que eu coloquei aliança no dele. Tô ruim. Acho que tá. E hoje vem pro 1 contra 1. Vem pro 1 contra 1. Eu só tô assim hoje, ó. Pode vir qualquer um, que hoje o pai tá voando. Hoje eu vou pegar no gol aqui e não vai passar um chute. Não vai passar um gol. Porque você também vai chutar, Murilo? Claro, não, fica pegando a bola lá. Não. Fica pegando a barreira, porque o Crispim, com essa altura dele aí, vai enxergar muito. Ah, olha aqui, Torrelandra. Vou fazer os 4 gols. Esses caras. Então vamos ver se esses caras é tudo isso. Ó, galera, minha vez aqui, ó. Eu vou começar. O Zangado falou que é o último. Quero ver quem vai ser o mais ruim de ser o próximo, beleza? Agora vai ser primeiro do MS2 aqui, galera. Vamos ver. Primeira chance dele. Bateu. Vamos ver. Nossa, estou. Ih, Crispim já tava nela. Já foi muito fraco ali. Passou na barreira ali que abriu ali, galera. Vamos ver. Segunda chance dele. Bateu. MS2 por cima. Mas foi muito forte. Vamos ver. Terceira chance dele. É 4 chances ainda, galera. Vamos ver. Crispim Ronaldo. Não tem como. O Crispim tá muito bom ali no gol, galera. Vamos ver. Última chance dele. 3 chances ainda. Deixa o... Nossa, passou muito perto essa, hein? Não, essa passou muito perto, né? Foi aqui o lá, igual o pênalti. Muito fala igual o Cebolinha, fuaco. Como é que é, Vitinho? Fala igual o Cebolinha, fuaco. É o almoço. Bola, minha pula em meu inglês, eu vou falar. É agora, Vitinho o nome dele. Vamos ver, Vitinho, você tem que fazer isso pra você entrar no canal, hein, Vitinho? Vamos ver, primeira chance do Vitinho. Chutou, olha lá! Louco, esse Vitinho tá jogando muito, galera. Vamos ver, o primeiro chute dele já foi muito perto. Vamos ver, Vitinho de novo, no mesmo lado. Crispinho! Vamos ver, mais uma chance dele. Bateu no mesmo... Ih, tá tudo por cima ali. Vamos ver, última chance dele. Deixando ele deixar um. Bateu! É ele! Não. Vamos ver agora o Murilo aqui, galera. Vou fazer pelo menos um gol pra mim. Não. É, mas é verdade, mas é bom. Deixa um 2 aí, você já joga na cara dele. Vamos ver, então. Vamos ver o Murilo ali. Ele tá com a camiseta Salah. Vamos ver. Vamos ver, ele ali, Murilo. Primeiro chute, chutou. Já deixou o primeiro. Ah, não. Murilo, primeiro chute, chutou. Já deixou o primeiro. Ah, não. Murilo, primeiro chute, chutou. Já deixou o primeiro. Ah, não. Olha aí, o Crispim nem viu ela. Vamos ver, segunda chance é que vai fazer 4 gols. Vamos ver, Murilo, bateu o primeiro, segundo chute, bateu. Gol! Murilo, bateu o primeiro, segundo chute, bateu, gol! Murilo, bateu o primeiro, segundo chute, bateu, gol! Que golaço do Murilo! Já passou o Vitinho, Michel. Ah, agora você pode errar os dois. Já põe no bolso já. É ele, tá com camiseta do Salah, tá dando sorte pra ele. Vamos ver a terceira chance, bateu, ele, gol! Vamos ver a terceira chance, bateu, ele, gol! Vamos ver a terceira chance, bateu, ele, gol! O goleiro não tá nem indo, galera.
galera. Acabou ali, vamos ver. Vamos ver, ele vai deixar mais um, será que é quatro? Vamos ver. Chutou, deixou. Ei, defesa, Crispa! Não deixou passar hoje. Três gols, ó, três chutes, três gols. Tá ótimo. O que você tem pra falar pra eles? Ah, cara, ruim demais. Foi vapo? Ruim demais, foi vapo demais. Ah, não. Ele ali, ó, mostra a camiseta que você tá aí, ó. Ele morrendo de salar. É. Ó, já viu o Neymar batendo foto? Vamos ver então. Ele deixou três, hein, Crispa? Vamos ver. Crispa Ronaldo ali. Vai deixar os quatro, ele falou. Vamos ver. Crispa, primeiro chute. Chutou. Crispa. Ali no... Nossa, que defesa ali já, galera. Do Vitinho que tá lá no gol, galera. Vamos ver. Crispinha agora. Mais outro chute. Segunda chance. Bateu. Bem forte. Nossa, que defesa ali do... O Vitinho tá pegando todos. Não tem como ali, não, galera. Tem mais duas chances ainda do Crispim. Vamos ver. Terceira. Bateu. Pra cima. É gol. Que golaço. Que golaço. Crispim. Vamos ver. Terceira. Bateu. Pra cima. É gol. Que golaço. Ronaldo. Ah, não, Crispo. Tá jogando muito. Vamos ver se ele vai deixar mais um. Crispo, bateu. É o último chute dele. Nossa, tentou bater cavadinha ali, galera. Ele aqui pegou agora. Minha vez que agora. Crispim pegou. Fez um. Fez só. Um só. Ah, ele fica falando de mim, mas foi um gol só. Mostra pra ele que o poder da aliança agora. Ah lá, ele vai mostrar o poder da aliança agora, galera. Vai deixar quatro gols. Vamos ver ali. É Zanga agora o nome dele. Vamos ver, tá preparando ele já pro primeiro chute. Crispim tá no gol. Zangado. Bateu o primeiro, é gol! Gol. Zangado, bateu o primeiro, é gol! Gol! Zangado, bateu o primeiro, é gol! Zanga é o nome dele! Segundo chute também, Zangado bateu! Quase que é gol, que defesa! Ele tá falando que não foi gol, galera. Bateu lá atrás, é gol ou não? Vamos ver. Terceira chance dele, bateu! Ih, tava no Crispo ali também, vamos ver, ele deixou um já. Vamos ver. A última chance dele. Vai bater. Bateu lá. Não deu ali, galera. Infelizmente, o vencedor aqui, galera. Quem que é aqui o vencedor? Valeu, com os caras que tá off. Nunca ia passar eu. Os caras tá mal online aqui. O que tá mal online aqui é eu e o Crispim. Falei, você perdeu o primeiro desafio, mas você ganhou esse. Esse aqui é meu forte, a foto é meu forte. Galera, ó, é, não deu, cara. O moleque ali, cara, tem jogou. Que entrar no canal. Ele jogou muito, ele deu três no ângulo. O Vitinho tá fora. O Vitinho tá fora. Deixa o Zangado falar de tudo. Não, na minha opinião, ele fez três golaços bonitos lá. Então tava concorrendo ele, o Vitinho, pra ver quem entrava no canal. Então na o Vitinho minha tem opinião, que fora. Ele tem que sair, porque ele só fez um gol. E você fez quanto? Você fez quanto? Ah, acertei um gol. Ah, lá, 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 ele só fez um gol. E ele? Ele só fez o gol, mas eu acertei o travessão. É, aí ele sai. Travessão não ganha, o que ganha é o gol. Pode ser feio, pode ser bonito. Não adianta nada, o cara acertou o travessão.